Ayun ko. Mira karo ko ay. Mira sa niya. Mira el pueblo de carrera. Ah, el video que te envié, sí. No, mira, ánimo. A situação aqui é essa aí, ó. Tá os para-brisa quebrado, o interior todo tomado. Abri as janelas para sair água, que ele tá um pouco inclinado para a esquerda. Aí tá saindo, entrando pela frente do para-brisa e saindo pela janela lateral.